Segunda-feira é dia de quê? Treino! Ah! Ô, Matheus, que vergonha! Começando mais uma semana com treino. Vou mostrar aí pra vocês o nosso treino de pendurada, explicadinho. Meu treino também de campos, que eu comecei a fazer hoje. E depois a gente fez a sessão de boulder, porque como eu falei semana passada, teremos um campeonato de boulder aqui no Muro, daqui a 2 semanas. Os dois vão participar. E a gente quer tentar estar o mais forte possível, né? E também, na verdade, treinar boulder é bem mais legal que treinar via. Mas um objetivo de cada vez. Primeiro temos o campeonato aqui. Depois a gente volta para a resistência com os objetivos da rocha. Foi um intervalo de 2 semanas, assim, com 2 semanas, né? 4 treinos para só para preparar, né? Para competição. Competição também não é grande, então vai ser uma coisa mais. Obrigada. Quase que amistosa, né? Então a gente só fez um treino básico de preparação para boulder, que muda pouca coisa em base, né? Mas é isso aí, já fizemos metade do planejamento para essa competição. E vamos lá, vamos se divertir, melhor de tudo. Esse treino de pendurada que visa a força de dedo é baseado num treino passado pelo americano Eric Host e pela espanhola Eva Lopes. Ambos são treinadores e escaladores. Para escolher em qual pega você vai se pendurar, você precisa fazer um teste simples. Vê em qual pega você consegue ficar pendurado 15 segundos. Depois de escolhida a pega, o exercício é simples. Você vai se pendurar 12 segundos e descansar 2 minutos. Vai repetir esse exercício por 5 vezes e isso será um set. Aí, dependendo do nível de escalador, você pode fazer o set de 2 a 6 vezes. A gente escolheu um reglete e um abaulado. Então, eu estou fazendo 4 sets, 2 sets no reglete e 2 no abaulado. E o Matheus está fazendo 2 sets, um set no reglete e um set no abaulado. Como eu já falei, esse exercício visa o ganho da força de dedo. E ao longo das semanas, provavelmente, você vai acabar diminuindo as agarras, já que seus dedos vão ficando mais fortes e aquela pega vai ficando fácil.
Bianca mandou o boulder dela. Tem que mandar o meu. Não vai ficar feio. Aliás, vai ficar mais feio, né? Feio já tá, né? Mentira, não tá feio. O que eu quis dizer. Ah, vocês entenderam. Falar mesmo, melhor hora do treino é a bananada. Sim, vem pra merendar, entendeu? Diz que eu vou mandar 3 boulder, faço um e como. É, na verdade a gente treina pra poder comer. Na verdade, era escalar ou fazer lacrosse. Aí eu falei, pô, qual que tem que comer mais carboidrato? Antes e depois. Ah, pô, escalada, né? Ah, pô, então vamos fazer escalada. Lacrosse? É, eu botei uns postes. Lacrosse? Botei uns postes aleatórios, é tipo aquele futebol com taco. Pô, mas corre pra caramba, acho que a gente tem que comer mais carboidrato que a gente. É, falei merda. Então, não. Vou trocar de esporte. Vou jogar lacrosse. Gente, é brincadeira, tá? É que eu tenho o dom e a necessidade de falar merda. Não, nada contra o pessoal de lacrosse, né? Nada contra o pessoal que fala merda, né? Agora eu vou contar pra vocês como é que é o meu treino no campus. Em geral, eu escolho 3 ou 4 exercícios, por enquanto estou fazendo 3, e você repete esse exercício 4 vezes, descansando de 1 a 2 minutos entre cada repetição, e depois passa para o próximo exercício. Entre os exercícios, você descansa de 3 a 5 minutos. Eu agora estou descansando 1 minuto entre cada repetição do exercício, e 3 minutos quando vou trocar de exercício. Vale lembrar que o campus é um treinamento avançado. Se você está com dor nos cotovelos, nos ombros ou nos dedos, não é recomendado que faça o campus.